dia de Hollywood Studios. Acabamos de chegar aqui. Vamos pegar o carrinho para irmos para o parque. Eu estou toda de Star Wars. E os guris também estão com camisetas do BB-8, os três pequenos. E agora nós vamos lá para ir para o Hollywood Studios. Eu acabei de comprar o copo mais fofo do mundo, do Baby Groot, do Guardiões da Galáxia, foi R$12,75, tem água de graça, né? Aí eu só servi nos bebedouros, e eu vou ver o que vamos fazer agora, e eu aviso vocês. Saí ali do Star Wars Lounge Bay, eu mostrei um pouco pra vocês. Aí a gente tirou foto com o BB-8. Acompanhei no Instagram as fotos. E agora eu não sei onde a gente vai, mas aí eu vou mostrando pra vocês. Almoço já. Esse é um Angus bacon com batata frita. É R$11,29 e a coca R$13,29. E eu peguei o copo do Chewbacca, que não dá pra ver direito. E foi. Oh, foca, meu filho. E a foca? Aqui é a foca. Foi R$9,78. Total deu R$24,28. Com a taxa R$25,86. E agora eu vou comer. Vou sair do almoço. E agora vamos para o Toy Story Mania, que é um brinquedo do Toy Story. E se eu conseguir mostrar lá dentro, eu mostro pra vocês. Mas eu não sei se dá. Eu não sei se dá pra mostrar. Mas se eu conseguir, eu mostro. Oh,
sair do Shower Launch Bay. Nós tiramos foto com Kylo Ren e com Chewbacca. E depois eu deixo aqui pra vocês verem. Agora vamos lá tirar foto com o Mickey e com a Minnie. E se eu conseguir, eu filmo lá pra vocês. Tirar foto com o Mickey e com a Minnie. Primeiro você tira com a Minnie, depois você tira com o Mickey. E depois eu deixo a foto na filmagem, no vlog pra você. E é muito legal, a Minnie abraçou a gente, todos. A gente tirou foto da família e depois tirou foto separada. E agora vamos lá para a Aerosmith, que temos Fast Pass marcado. E depois temos Fantasmic. Eu nunca vi, eu tô super ansiosa pra ver. Então eu vou mostrar na medida do possível pra vocês.